Bom galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo, e hoje um vídeo completamente diferente, que é um vídeo de Among Us, que é um jogo que tá fazendo muito sucesso. Por mais que o gráfico dele pareça ser bobinho, ele parece um jogo bobinho, não se engane, esse jogo ele envolve manipulação, você tem que saber manipular muito bem, e você tem que saber entender quem tá mentindo pra você, quem tá falando a verdade, você tem que fazer um jogo mental ferrado pra você poder se dar bem nesse jogo. E basicamente os apoiadores, eles estavam jogando esse jogo, eles me convidaram pra jogar, eu falei, ah, vou gravar aqui, e aí um dos apoiadores, o Eliel, ele falou, JB, você gravou esse dia, né, tal, o que você acha de me mandar esse vídeo pra eu editar pra você, só por brincadeira mesmo, pra você ver como fica. E eu vi a edição dele, gostei bastante, e falei pra ele, cara, quer saber de uma coisa, eu vou levar essa sua edição pro meu canal. E então tô trazendo pra vocês esse vídeo que foi editado pelo Eliel, um apoiador aí, ele tava jogando com a gente no dia lá, eu tava jogando com eles lá. Então Eliel, obrigado, meu querido, de coração, muito obrigado pelo carinho, por ter se disponibilizado a editar esse vídeo, ficou bem engraçado, ficou bacana, interativo. E como eu falei, é um conteúdo extra que eu nem planejava trazer, tá galera? Então não se preocupe, isso não vai entrar em lugar de vídeo de DayZ, de nada, fiquem tranquilos, é apenas um conteúdo extra. E eu vou estar trazendo sempre um conteúdo extra também das lives dos apoiadores, inclusive a semana passada foi o Among Us também, então vocês vão ver mais vídeos de Among Us também, pra quem acompanhou ao vivo aí, provavelmente aí já sabe como foram as partidas, mas pra quem não acompanhou eu vou estar trazendo também pra vocês outro vídeo de Among Us aí. Trouxe também, vou trazer o Fall Guys também, ou já trouxe, não sei. Mas é isso, tô tentando variar ao máximo no conteúdo, mas os vídeos de DayZ com aquele tipo de edição, aquela frequência de 2 por semana que eu prometi pra vocês, ele vai estar intacto, não se preocupem, isso eu não mexo, beleza galera? Então, curte o vídeo aí, só pra vocês poderem matar um pouco a saudade do seu mano JB enquanto não chegam os vídeos de DayZ. E tamo junto, aquele abraço e... fui! Tem como calar a boca. A gente joga muito mal, velho. Cara, o bicho preto é muito burro, mano. O cara que eu chupei é muito burro, que você falou? É. Qual é o nome da sala privada? HTC. HTC. URQ. URQ. Play. Qual o nome agora? Já botei meu nome nessa, animal. Puta que pariu, cara. Eu sou um impostor, caralho. É só clicando? Não tem como andar. Pode apertar espaço. Como que eu troco pra fazer pra andar no W? Aí você, a primeira tela, você coloca keyboard mais mouse. Mouse mais keyboard. Return to game. Agora sim, tá. E pra clicar, tal, fazer as paradas. É espaço? É espaço. Você anda no WSD. É tudo que eu quero fazer com espaço? Não, é com mouse. Se você for impostor, não. Só clicar. Se eu for impostor, eu tenho que fazer o quê? Você tem que sabotar e matar a galera dos outros verem, tá ligado? Porque se a galera ver, eles vão te denunciar e você vai morrer. Fechou, vambora. Eu tô esperando mais um entrar. Tá esperando alguém entrar? Falta alguém aí? Faltou a mim. A minha bunda. Não, peraí, eu trolei, não, é minha pica, pera. Calma aí. Falta o Sunda, que comeu minha bunda. Ih, que comeu sua bunda. bora, bota lá, dá play aí, cara, não tem ninguém pra entrar na... Ah, Abusai? Abusai ali, cara, escondido com a banana. Como tu e teu pai. Vai, começou a começar, ó. Paz! Somos impostores, galera. Como que eu assassino? Pra começar, tá, é só clicar ali, eu acho. Eu posso entrar aqui, tá? Cara, já comecei sendo impostor, claro. Eu não vi quem era o outro impostor. Que isso? Já? Eu vi na minha frente, Buzai. Buzai na minha frente, porra, na minha frente, arrombado. Ó, tá estranho isso aí. Ó, ele pode ter mandado um fake também, tá ligado? Na minha frente, mano, na minha frente. Pera aí, eu sou gay, se ele não for impostor, eu sou gay, cara. Tô em silêncio, seu idiota. Quem foi que falou que ele matou na frente? Quem foi que falou? Na minha frente, foi eu. A voz tá estranha, hein? Ó, eu vou botar no Buzai, se não for Buzai, eu vou botar em tudo a próxima. Tá ligado? Tá falando com a voz mesmo. Se não for o Buzai, eu sou gay. Não, aí a gente vota você. Ah, não, mano. Sei não, hein, velho. Eu não sei. Agora tá em dúvida. Não, é sério, é o Buzai, na moral. Se não for o Buzai, pode votar em mim. Se não for o Buzai, pode votar em mim. Tá, tem tempo pra votar. Não precisa disso não, cara. Relaxa. Vai acabar em 5 segundos. Eu fui de Buzai. Se não for o Buzai, é o Eliel, mano. Vocês já estão ligados, né? Gente, quando eu for pra conversar, fala um de cada vez. Eu vou bater com vocês no Discord. Buzai, olha. Ah, era. Falei, porra. O Eliel falou a verdade mesmo, mano. Que loucura, velho. Que isso? O que tá acontecendo? Estão andando muito juntos, velho. Como que eu matar alguém? Como que eu mato? Eu tô ligado que não tem ninguém ali embaixo. Mano, será que eu... Ele viu. Mano, Churupita, galera. Churupita, Churupita. Ih, tá estranho. Eita, porra, matou 3, mano. Churupita. Sei não, quem acusa assim do nada. Não, eu vi, foi o Churupita, foi o Churupita. Quem é o Churupita? Cadê o Churupita? Fala alguma coisa aí, Churupita. Churupita é Monique. E aí, Monique, o que você tem que se defender? Monique? Se defenda. Foi ela! Ô, meu amor, foi você, que eu tô ligado. Não, não foi. Eu não sabia que era... Você é Churupita? Mano, é o seguinte, vota nela, se não for ela, vota no JB, pronto. Mano, é, foi ela, eu vi, velho. Foi, amor, você tá confundindo. Como não? Beleza! Tá bom. Tinha 2 pessoas ali só. Você e... que era o outro? Parabéns, você ganhou, parabéns, você ganhou. Tranquilo, então. Tranquilo, tranquilão. Nossa. Nídio, tá. Mano, eu vi ela e mais um, velho. Eu acho que era o Pacheco que tava com ela, não tenho certeza. Gente, o jogo não, começou. Não, por isso que ela falou que eu tava confundido. Amor, ah, desculpa, parei. O que eu tenho que fazer? Eu sei que eu tenho que também... Tem os minigamezinhos que o pessoal tem que fazer e eu tenho que, tipo assim, impedir que eles façam os minigames, tá? Isso aqui. Que é isso? O que foi isso? Alan, mano, ele morreu. Ele tava parado na frente do reator e não fazia teste do reator, mano. Foi. Morrendo pra fazer, tá ligado? Falei, mano, por que ele tá parado ali e não faz? Aí, como ele morreu, só me sobra o JB. Não. Que acusou a Churupita na última e não era ela. Não, pô. Não, mas eu falei o quê? Eu falei que era ela ou o Pacheco. Mas eu tava lá em cima, mano. Ah, então... qual é, mano? Por que você convocou esse bagulho do nada aí, tá ligado? Eu já tá falei. Estranho. O Alan tava parado em frente não, olha só. Bagulho do reator. Olha, ele pensa não comigo. Tava fazendo. Eu cheguei, não, como pensa ele não comigo. Fez, eu já pensei o seguinte, não é ele é o impostor, ele não tá fazendo o bagulho. Não, mas pensa comigo, o Pacheco... Eu já votei no Pacheco, mano, pensa comigo. Ele convocou o bagulho e magicamente o Alan parece morto e não foi ele. Aham. Mano, não. JB. Não, mano, não tem como, velho. Tá ligado que a gente perdeu agora, né? Ué? Porque ela... Não. É, porque... Eu não votei. Ela não votou. Vocês estão jogando mas mano, agora tem o... eu vou ficar aberto. Eu não saio de perto nem ferrando. Ó, tem um impostor. Se ele matar alguém, acaba a partida. Não, ué. É, fica longe. Silêncio, gente. Todo mundo. Vocês estão jogando... Eu vou ficar perto. É o Pacheco, olha ele me conseguindo aqui. É o Pacheco. Mano, não olha ele, eu, velho. Você viu, né, Tati? Eu não vou nem falar nada. Mano, ou é a Tati, mano. Ai, Tati, se não for... Eu acho que é o Pacheco. Mas se não for o Pacheco, mano, ele é muito inteligente. Não, se for a Tati... A Tati, mano... O Pacheco me acusou sem nenhuma coisa, cara. Foi o Pacheco, mano. Eu falei pra vocês, tá vendo? Não, alguém perdeu, mas... Olha, o boneco... É o Johnny, é o JB. Desculpa, Tati. O cara vem me Sabia. Safado, vagabundo. Ele parou atrás de mim. O cara ainda me acusou. Nada a ver, tá ligado? A acusação dele, eu tava longe pra caralho. Falando que eu tava junto. Caralho. Boa, carreguei o Buzai, mano. A Tati caiu na minha manipulação facinho, tá vendo? Não, eu só... Deixa eu começar a banir. Matei o cara. Só matei o cara porque ele me acusou. Só por isso. Pior é eu ver ele me matando e falando, ah, tinha 2 ali com ela, foi ela que matou. Não, eu te matando não, eu matei outro, né, o aí o cara falou, eu tava lá tranquilo. Meu Deus, um corpo aqui. Ei, olha, não sei, eu cheguei, eu vi um corpo, eu tava junto com o Pacheco. Posso ser sincero? Quem entrou comigo lá foi o Alan. Já votei no Eliel, já votei no próprio Eliel que chamou. Não, deixa eu falar. Fala. Ele já tava lá dentro, não tava lá. Eu vi o Pacheco, ele tava no corpo, ele saiu do corpo e foi direto pra Tesc. Tá bom. Eu vi isso. Já votei no Eliel. O Alan pode provar, o Alan entrou comigo. Eu votei no Eliel, esse negócio de meu Deus, um corpo aqui não me ganhou não. Meu Deus, um corpo aqui foi foda. Eu votei no Eliel. A gente entrou na sala e o Alan já tava lá. Amigo, teu anel. Quem que tava ali, cara, na sala? O Eliel, no reator. Eu não vi. Pode votar no Eliel. Vamos, presta. Boa, boa. É o Eliel, confia. Puta, eu vou ter votar sem querer. Meu Deus, um corpo aqui foi foda. Meu Deus, um corpo aqui denunciou na hora. Quer ver ele? Eu sabia! Olha lá, olha lá. Meu Deus, um corpo aqui. Meu Deus, se denunciou na hora, mano.